The worship has spoken up. I need to see the more changes to the worship has spoken up. Nós vamos começar o nosso bate-papo aqui na Ultra com David Durst. Ele faz parte do projeto D-Tech. Acabou de tocar aqui e vamos saber dele como é que é a sensação de estar aqui no Brasil. It's always so nice to be here. It's beautiful people, great energy and great parties. O que você pode dizer pra gente do line-up dessa noite da Ultra? The name of the party says everything. It's Ultra, no? Ultra line-up. No more words. It's great line-up. Quiser falar, mandar um recado pro pessoal que tá te assistindo agora, fica à vontade. Me gusta mucho estar en Brasil. La gente es muy cálida, muy buenas fiestas y muy buena energía. E agora vamos conferir a performance do David Durst com D-Tech Live aqui na Ultra. Vamos lá? Vamos. Analogous.
Rolling Machines é considerada a fusão do melhor do Psychedelic Trance, né? O GMS com o Wrecked Machines. Como é que nasceu essa fusão? Como é que nasceu o Rolling Machines? A gente se conheceu anos atrás, quando a gente veio fazer o GMS aqui. A gente ficou conhecendo o Gabi, que estava começando a fazer música. A gente foi para casa dele e ficamos amigos. Depois, então, a gente fez um projeto junto. Gabriel é brasileiro, você holandês. O que que essa mistura gerou? Growling Machine. Love joints. E como é que foi estar participando aqui da Ultra hoje? Foi bem legal, bombou pra caralho. E tá, deixar um recado pra turma que tá assistindo vocês através da internet. Brasil, we love you! Valeu, galera. Agora vamos voltar no tempo e vamos conferir como foi a performance desses caras aqui. Growling Machines na Ultra. Vocês estiveram aqui com a turnê antiga e agora com Vicious Delicious de novo no Brasil. Já virou rota obrigatória passar pelo Brasil? Brazil is one of my favorite countries to play in. It's a big tour at the moment, 17 shows. This is the end of the tour. I'm going to vacation for 2 months after that, so it's pretty good. I need it, dude, yeah. E como é que é tocar aqui na Ultra mais uma vez? You know, Ultra Festival, Juris de Fora always welcome me. It's always I have a good time. Octavius is a very good friend of mine, and I enjoy each time to come over here and play, and hopefully we do it every year. O álbum Vicious Delicious tem muito mais guitarra e muito mais vocal que todos os álbuns anteriores. É um novo caminho para o Infected? You know, today if you see the live show of Infected Mushroom, it's 2 guitarists on stage, 1 drummer and everything. We came back to the sources of heavy metal, which was the sources of Infected every time. But I don't know how it's going to be in the future. We never know. So, but let's see. Infected Mushroom, tá virando uma banda? Infected Mushroom is a band completely today. It's no more longer me and Ares, you know. We have fun with all the guys on stage. Vamos mandar uma mensagem então pro pessoal que tá assistindo a TV Zine. Well, to Zine TV, which is a weird name. I'm happy to be here again and I'm gonna come every year. Enjoy yourself and let's party. Thank you, thank you, thank you. Welcome. Okay.